Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo tutorial e curiosidades. Hoje aqui vou estar apresentando para vocês o The Sims 3. Ao longo do vídeo vocês vão ver alguns truques e macetes, e caso não dê dentro desse tempo, será mostrado outro vídeo, tá ok? Vamos lá, vou soltar aqui no pausa e nós vamos ver. É, como vocês podem ver aqui, tem um ser que nós podemos chamá-lo de uma espécie de. Como é que é o nome mesmo? Que eu até esqueci. Aqueles seres espaciais, né? Extraterrestres, lembrei. Vamos lá, vou soltar o pausa. Sem querer, acabei pegando ele aí. Eu nem sabia que meus The Sims era amigos dele, ou sei lá, se tornar amigo rápido. E eu consegui fazer algumas coisinhas. Eu vou estar mostrando para vocês o que que eu fiz com ele. Eu vou mostrar para vocês também, se der nesse vídeo, se for possível, vou mostrar para vocês como capturar pessoas para a tua família em pouco tempo, sem usar hack, sem usar qualquer outro tipo de truque. Vamos lá. Tirar aqui do pausa. Bom, essa aqui é minha família, deixa eu apresentar para vocês, né? Essa daqui é a Raquel Quirino. Essa aqui é a Andrômeda Moraes. Vocês podem ver que ela é meio azul, tá parecendo até o Avatar, né? Mas não é não, pessoal, é um gênio, tá? Não é o mesmo gênio da lâmpada. Ela é um clone, na verdade. Depois vou estar mostrando para vocês como faz esses clones, tá? E capturar pessoas. Primeiramente, nós vamos precisar do que para capturar as pessoas para sua família em pouco tempo? Você vai ter 8 horas para estar utilizando ele. Você pode estar também upando as habilidades dele, como também pode, por exemplo, aqui na sua felicidade, dar uma melhorada naquele boneco, né? No meu caso, eu capturei essa Nini Dash, esse ser alienígena. Só que eu não fiz nada, eu só fiz. Bom, para não dizer que eu não fiz nada, eu fiz isso aqui nele, ó. Ah, desculpa, eu não tô com ele aqui ainda, peraí. Vou mostrar para vocês como fazer isso aqui. Se ela não for embora, né? Deixa eu pedir para o meu gênio. Ah, detalhe. Para você conseguir um gênio na tua família, é necessário fazer algumas coisinhas. Uma delas é essa. Vou dar mais uma pausa aqui. Vou ver se dá para mostrar para vocês enquanto ela chega aqui. Ah, já chegou. Então, assim, ó. Eu tô aqui com o gênio, né? Lembrando que esse gênio, ele não é um gênio comum, tá? Ele é um clone do gênio que eu mesmo peguei com a lâmpada mágica. E aí o que eu fiz? Quando eu peguei o gênio com a. Deixa eu tirar daqui. Quando eu peguei o gênio com a Giovanna Quirino, né? Com ela aqui, quando eu soltei o gênio, eu pedi um clone, né? Eu pedi uma. Quer dizer, perdão, eu pedi uma amostra do teu DNA. Então o que você tem que fazer? Você pega uma amostra do DNA do gênio, isso é possível, mas só que você tem que ter muita amizade com esse gênio. Pode ser um homem, ou pode ser um gênio, ou pode ser uma gênia. No caso foi uma gênia, né? Depois que você conseguir essa amostra de DNA, você tem que ter esta máquina aqui, ó. Pera aí que eu vou mostrar para vocês. Lá para cima, aqui está ela. Vocês têm que ter essa máquina. Essa máquina é um pouquinho cara, tá, pessoal? Ela é um pouquinho cara. Deixa eu ver aqui no modo compra. Ela custa aí em torno de. Deixa eu ver aqui. Estudo. Acho que deve estar pra cá. Eu não lembro bem onde que ela estava. Acho que ela está aqui. Vamos ver aqui. Vamos dar uma procurada. Aqui eu tenho. Ó, e lembrando, tá, pessoal? Vocês têm que ter todas as expansões para conseguir o gênio, tá?
para conseguir também clonar o gene. Bom, eu tenho todas as estações no meu no meu jogo, né? Aqui, ó, vocês têm que ter isso aqui, ó, estação de pesquisa científica ZRX 9000. Ele custa em torno de 1050, né? 1050 simiones, né? Vamos dizer assim. Bom, eu tenho esse outro aqui, né? De 1750 simiones. Essa estação de recriação de nanitas é Pumblot. Eu queria meu Pumblot aí, mas deu um probleminha, tá? Mas depois vou estar resgatando ele. Talvez eu fique por um outro vídeo, que senão esse vídeo não vai dar para mostrar para vocês o que eu quero mostrar. Tá? Então vamos lá. É, eu não vou recriar ela porque eu já tenho ela aqui. Mas vou mostrar ela aqui no meu inventário. Deixa eu ver aqui. Mostra mineral, tem plantas também. Ah, eu vou mostrar para vocês também como fazer clone de algumas pedras preciosas, que é muito, muito raro de vocês conseguirem no jogo. Que como eu também sei, é uma dificuldade muito grande, né? Então vou estar quebrando o galho de vocês. Ó, vocês podem ver que tanzanita eu tenho bastante. Tanzanita, para quem não sabe, é um dos ingredientes que nós fazemos para usado também em poção de uma cura super poderosa, tá? E é uma cura permanente. Ela também, essa cura serve para curar lobisomem, algumas maldições como lobisomem, palhaço triste, vampiro, enfim, todo tipo de doença, as doenças da mais leves até as mais fortes, inclusive maldições, tá? Queimaduras, queimaduras feitas por ações de sol, frio, etc, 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 né? Vamos prolongar muito, vocês já devem saber. Esse rubi aqui, ele serve para fazer... Peraí, pessoal, perdão, eu inverti aqui. Tanzanita é para rejuvenescimento, tá? Eu fiz uma inversão, tá? É, rubi, que é para cura, é um dos ingredientes usados para elixir de cura. Bom, se eu colocar assim que era mais fácil, né? Mas agora já foi. Deixa eu ver aqui. Desculpa, tá, pessoal? Às vezes eu me perco aqui também. Deixa eu ver, colocar aqui. Vamos ver. Aqui, ó. Ó, poderoso elixir da cura, ó. Como eu falei pra vocês. Tá? Ele vai usar um flor de arcônio, uma orbes brilhante e um rubi. E a tanzanita é usado para rejuvenescimento, tá? Ele chega da fonte da juventude. Só que detalhe, tá? Se vocês acharem que podem rejuvenescer um lobisomem ou um vampiro, isso não é possível, tá? Só dá para fazer isso com ser humano, só com humanos. Com pessoas com maldição e etc, não tem como. Você primeiro tem que curar elas, primeiro usar aquele elixir da cura para depois usar essa. Aí tem como rejuvenescer eles. Depois vou estar mostrando para vocês como fazer isso na prática. Ela já está aqui. Então, bom, vamos lá. Eu vou usar o gênio aqui. Aí você faz assim, ó, clica no boneco que você quer controlar ali para alguns momentos. Você clica aqui, escolha a minha opção gênio. Você pode também expulsar se você não gostar. Sim, limpo magicamente ou enfeitiçar sim. Vou clicar em enfeitiçar sim. Pronto. Pronto, tá aí o nosso boneco. Agora podemos usar ele. Pronto, aí. Tá vendo? E detalhe, tá? Quando o boneco tá enfeitiçado, ele fica com essa marquinha azul em cima da cabeça. Tá? Verde quando tá normal. Como vocês vão estar vendo aqui. Tá vendo?
Ó, aqui você pode dar uma vasculhada no, na mochila dele. Ah, aproveitei que roubei um negócio dele aí, tá com a Giovanna. Vou deixar ele um pouco de lado. Não, vamos dar uma. Olha o que ele fazendo com ele, ó. Coloquei cara carismática e coloquei também mecânica que não tinha, e a lógica eu coloquei no máximo, que ela também tava na metade. Dá pra fazer isso também. Ah, esse aqui é um outro clone, tá? É o clone da Giovanna. Essa Raquel Quirino é a clone da Giovanna. Quirino. É o clone dela. Você pode notar que a semelhança é igual. Deixa eu ver aqui. Uma guerrinha aqui, vai. Só que ela é uma vampira, tá? Na época a Giovanna era vampira, ela tinha sido transformada em vampira no, quando tava na universidade. Eu vou aproveitar, vou tirar um DNA desse alienígena, apesar que eu já tirei, mas vou mostrar pra vocês como fazer isso. Vem aqui no especial, ciência, e pedir a amostra de DNA. Vou até dar uma olhada aqui, que eu acho que eu devo estar com... Aqui é a moto de linha, tá vendo? Eu acho que é essa daqui. Fa bazuki, quift vexelray, fana brioche. Yves, tá com dor, então ela vai tirar a foto de linha dela. Zipno! Deixa eu ver se eu consigo dar uma mordida nesse alienígena aqui. Ah, não, acho que não tem como. Bolas de neve. Dá pra fazer um toque aqui. É, não tem muita opção não. O que eu achei engraçado é que o clone, quando eu tava fazendo o exercício, quando a Raquel tava fazendo o exercício, ela subia rapidinho de nível. Não sei se é porque ele é clone, e ela já é clone da Giovanna. A Giovanna já tem, já tá coisa toda upada, já suas habilidades, como vocês podem ver, olha, tem quase tudo já. Fabricação de plumblote, etc, mergulhador. Acho que eu vou transformar ela de vampiro. Vamos ver o que vai acontecer. Deixa eu só ver a idade dela. Ah, 13 só? Credo. Deixa eu ver se eu tô a cura aqui. Eu vou mostrar pra vocês como fazer. Da cura aqui, ó. Vocês clicam aqui na cura. Primeiro, deixa eu ver se eu acho alguém na casa, só pra mostrar pra vocês. Vocês veem que não que é vampiro.
tiver alguém na casa, né? Se não tem ninguém. Caramba, não tem ninguém. Quer definir super popular como o seu desejo? Bom, vou chamar alguém aqui, vamos ver. Quem eu posso chamar externamente? Bom, pessoas de casa mesmo. Enquanto ela vem, vou mostrar pra vocês a Giovanna pedindo. Olha o que eu peguei da alienígena, gente. Vou mostrar aqui. Ó, carro espacial Galáxia. Depois eu vou dar uma olhada pra ver como é que funciona isso aqui. Olha só, dá pra viajar nele. Já só pra visitar lote. Interessante. Criar tormenta. Abduzir sim. Olha só. Legal, hein? Esse jogo, pessoal, na minha opinião, é o que eu achei mais interessante. Ué, nós já veio, nem vi. Às vezes eu esqueço que os vampiros são rápidos. Mas só se eu ligar mesmo. Kubaji. Frothy glass, though. Bimba. Zubi. Eterry Zayla. CB Hartunila. Sika. Deixa eu ver se tem algum paparazzi aqui fora. Não tem ninguém. E tá levando bastante. Isso aqui é um gênio, viu? Foi dela que eu tirei aquele cone. Andrômeda Moraes é o clone da Glória Moraes. Ó. Pode ver que o nome bate. Tá bem? Só que Andrômeda eu te coloquei. Agora, o seu segundo nome é do próprio clone que foi criado. Ou seja, desde quando foi criado. Ha
vai embora. Tá difícil, hein? Bom, ainda tá cedo. Vamos fazer o seguinte. Sempre tem alguém sobrando na cidade. Pegar uma vítima aqui. Sussurro. Master. Agora que eu percebi uma coisa. Os vampiros normalmente o sangue deles é... não é verde. É azul. O meu jogo tá bugado. Ou tem alguma coisa errada. Vocês podem reparar que os olhos dela, olha só. Olha lá, os olhos de vampiros, estão vendo? Olha lá. Vou até dar um pausa. O negócio aqui tá atrapalhando. Tá vendo aí, ó? Estão vendo? Então. Muito estranho, não? E ela é pálida. Agora eu acho estranho é que aqui, essas as necessidades dela teria que estar em azul, não verde. Verde é quando é humano ou qualquer outra cor, né, que demonstra que ela não é um ser humano. Só que o que eu acho estranho, eu acho que ela nem vampira não é. Deixa eu dar uma olhada aqui, vamos ver. Eu acho que o clone não deve, talvez não tenha sido bem sucedido. Ah não, mas aqui tá falando, vou confessar que é um vampiro. Deixa eu ver uma coisa aqui. É, aqui é o positivo. Então, conhecer... Só se adolescente, ela ainda não morde, sei lá. Ou se for isso. Mas é porque ele ainda é adolescente. Para confessar ser um vampiro. Muito estranho isso. Toca aqui, é, só parece isso mesmo. Eu não tinha reparado isso não. É, bem, gente, acho que eu vou ter que... Vou ficar devendo essa pra vocês. Mas vocês já sabem, né? Vampiro sempre tem a necessidade de beber, né? De beber sangue, então sempre vai ter essa necessidade aí. Mas no caso dela, acho que por ela ser adolescente ainda não tem. Eu não tinha reparado isso. É que é o meu primeiro vampiro adolescente, tá, pessoal? Quando a gente clona, uma coisa eu falo, eu confesso pra vocês. Quando a gente clona, ela já nasce como um clone bebê, né? Mas no formato que era o seu ser, o seu da sua raiz original, né? Talvez seja por essa razão que ela ainda não tenha. Não possa morder, talvez seja por isso. Ainda ela é adolescente. Vamos ver quando ela chegar na fase adulta. Eu não vou nem desfazer ela de vampira. Podia até curar ela para mostrar para vocês, mas eu vou deixar isso para um outro vídeo. E vai demorar, hein? 13 dias para envelhecer. É, vai demorar bastante. Vamos ver aqui. Vou voltar lá pra casa que já tá ficando tarde, senão ela vai... A polícia vai prender ela.
elixir, vai. Vou mostrar pra vocês como que faz aqui o negócio. Bom, aqui meu esquema é o seguinte, que a Giovanna eu clono as amostras, né? Eu tiro as amostras das pedras mais preciosas que é difícil de achar no jogo, como borboleta papilionídea para usar na urna de envelhecimento, as anita e o rubi também. Os ovos, por ser difícil, eu também analiso essa pedra como os outros ingredientes e depois eu posso criar um clone desses meus experimentos, né? E com ela também eu clono também as nanitas mais raras, como a Uber, para fazer aquele chip de traço, que é o utilizado para fazer o chip de inteligência artificial, né? Só que aí no caso eu clono com ela e depois eu dou o presente para, se não me engano, é a Pamela. E a Pamela faz os chips, e aí a parte da criação dos chips já fica com o outro boneco, ou seja, com a outra boneca, com a Pamela. Vamos ver aqui, eu vou mostrar depois para vocês como fazer essas divisórias. Efeito permanente. Olha, ele chega a juventude. Isso aqui é para criar um gênio, né, para transformar uma pessoa em um gênio. Mas eu não fiz isso aqui, ainda não fiz. Nem precisa. Eu já tenho um. Envelhecimento instantâneo. Eu tenho a borboleta, mas não tenho o resto dos ingredientes. Elixir da cura. Bom, com ela vou usar o elixir da juventude. Vamos ver aqui. Olha o emprego da Giovanna, olha quanto que ela ganha. 126 mil. Em 872 até a promoção. Dá pra aumentar mais esse rendimento aqui. Vamos ver. Já acabou. Ih, acabou.
Aí clica no frasco, jogador tira em sim. No caso, vamos escolher ela aqui, né? Demorei muito. Essa Corabe na vida é uma vampira. Com a intenção, vou chamar ela até aqui. Assim que ela chegar aqui em casa, eu vou jogar uma poção nela de cura. Aí vocês vão ver o que vai acontecer. Uma coisa que eu tô achando engraçado, sabe por que esse alienígena não foi embora ainda? Eu roubei a nave dele e ele tá doido. Ele não sabe o que fazer, fica aqui, ó. Ah, meu Deus do céu. Olha lá, tá limpando a casa, ó. Se liga o que tá fazendo, ó. Limpando a casa, não tem o que fazer, ó. Isso que dá golpear em humano. Ai, caramba. E sem ele saber que eu tô com a nave dele. Ou ela, sei lá. Acho que é ela. Careca.
Eu diria que tem peito é mulher, mas nem tudo que é. Nem é, como diria o meu avô, nem tudo que reluz é ouro, né? Mas pela voz e pelos desbergues que tem ali na frente, com certeza ela é feminino. Caramba, essa Cora Benavista tá demorando pra chegar, hein? Poxa! Ou já veio? Não veio ainda. Já é 2 da manhã, da madrugada, ela não chegou ainda. Meu Deus do céu, vai ficar difícil de mostrar uma coisinha, essa é o que eu prometi pra vocês, hein? Talvez fique pra outro vídeo, viu, pessoal? Vou ficar devendo, né, esse vídeo aqui. Tá complicado, viu? Enquanto ela não chega, eu vou brincar com aquela minha... A pentelha da Andrômeda. Ela tá tomando um café. Eita! Coitada do alienígena, se misturou com os humanos, já tá ficando viciado em videogame. Olha aí. E o bichinho não foi embora ainda, hein? E ele, detalhe, hein? Esse bichinho aqui é mais inteligente que os seres humanos aqui na Terra, viu? Fora a tecnologia dele que é diferente. Se liga na nave dele, pessoal. Vou mostrar pra vocês enquanto essa Cora no voo chega. Deixa eu ver aqui de novo. Não é possível. Aqui na casa do alienígena. Caramba, meu. Complicado, hein? Ué, ela vai embora? Será agora? Ah, vai embora? Milagre? Se é a nave? Duvido. Ah, vai de carro. Não acredito. Ah, brincadeira. Não vem e não pode mais vir por causa do horário. Poxa vida, deixa eu ver só. É, não vai ter que parar agora, não vai dar pra fazer mais nada. Tem que esperar o dia amanhecer. Raquel Quirino. Tô quase destransformando ela, só pra mostrar pra vocês, viu? Tem essa velhinha aqui também. Vou fazer o seguinte, vou convidar todos os mais velhos aqui pra minha casa. Eu vou transformar todos em jovens de novo. Enquanto isso, eu vou fazer esses elixir, né? Deixa eu ver quantos que eu tenho aqui. Quantas pedras. Ah, eu acho que eu só tenho uma borboleta, hein? Bom, vamos fazer o seguinte. É, antes de mais nada, eu só tenho uma borboleta, tá? Uma papilionídea. Se eu fazer... E de repente as outras não conseguir mais clonar, vai ficar difícil o jogo. Então, como é uma borboleta muito rara, vou aproveitar e mostrar pra vocês como fazer agora a clonagem. Ó, amostra de vegetal, tá? Aqui eu tenho todos os vegetais, tá misturado. Aqui a amostra mineral. Mineral eu tenho essas pedras, tanto a... Não, essa não. Pode ter uma delas aqui, mas não... É mais a rubi e a tanzanita, né? Cadê a? Ué? Inseto aqui, ó. Achei. É, clonar a partir de amostra. Pronto. Só que o ruim é que eu só vou poder clonar uma amostra por vez. Aí ela vai vir até essa máquina e vai estar clonando. Dá pra fazer bastante experimento, dá pra jogar radiação neles, aprimorar mais os clones. Automaticamente eles são aprimorados, né? E alguns são aprimorados ou são amadurecidos através da radiação. Só alguns, não são todos.
Eita, ela tá muito confinada em casa, hein? Tem que dar uma saída. Vou deixar mais ou menos assim pra vocês verem como que é. Só não vou fazer mais um clone, pessoal, porque já tem dois clones aqui na família. A Andrômeda Moraes e a Raquel Quirino. Você entendeu? Se eu fazer mais outro clone, não vai mais caber ninguém pra mim depois ficar... utilizar pela... pela Andrômeda, né? Pelo feitiço de Andrômeda. É uma papilionide, ó. Tá vendo? Agora eu tenho duas. Giovanna Quirino conseguiu clonar a amostra de borboleta verde papilionídea. Devido à nevasca desta manhã, o dia de hoje foi declarado dia de neve, da neve. As aulas foram suspensas hoje. Maravilha. Mais um dia de folga para nossos tecins. Bom, pessoal, o resto agora vai ficar no próximo vídeo, tá? Muito obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo.